Oi, coelho! Oi, primo Vaco! Fala, primo. Vamos ouvir musiquinha? Não. Falou. Mas você pode escolher a música! Toca aquela do pudinzinho. É pra já! Era uma vez um pudim apaixonado. Estava andando nas ruas quando foi atropelado. Puft! Pudim amassado. Pudim amassado. Pudim amassado. Pudim amassado morreu. Boa noite, doce pudim.